Olá meninas, olá meninos, tudo bom com vocês? Então, hoje estou aqui com mais um vídeo para mostrar para vocês. Eu estou disponibilizando alguns efeitos sonoros que vocês vão instalar com o SnapTube, mas se vocês tiver mais outro aplicativo para instalar, daí vocês instalam e daí vocês cortam lá na injeção, na minha parte, eu falando. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho de notificações e siga também nas redes sociais como está aqui na descrição. E é isso, um beijo e aproveitem os efeitos sonoros. Smoke weed every day.